Uma pergunta bastante frequente que a gente recebe dos nossos clientes e de pessoas curiosas, entusiasmadas aí com o cultivo do shimeji, é a respeito da validade. Né? O pessoal tem muita curiosidade em saber por quanto tempo o cogumelo, o shimeji, dura em geladeira. E a gente coloca claramente no nosso rótulo o período de 10 dias entre a colheita e o consumo do cliente. E para realmente garantir a qualidade do produto e que mesmo ele sendo consumido lá no nono, no décimo dia da validade, ele tenha a mesma característica, a mesma qualidade, o mesmo padrão de um cogumelo recém-colhido, a gente acaba utilizando esse equipamento aqui, que é uma câmara fria. Logo após a colheita, a gente já acondiciona os cogumelos aqui por pelo menos um período de 4 horas. O objetivo desse choque térmico, podemos dizer assim, é reduzir um pouquinho o metabolismo ali do cogumelo, fazer com que ele respire, ele transpire um pouco menos, e consequentemente ele consiga ter um período de prateleira, uma validade maior, dando totais condições aí de ele ser consumido em até 10 dias.